Hey guys, how's it going? Sou Dave Lee, de Dave Lee's English, e a gente está falando sobre tudo som de inglês. A gente está estudando os vogais. Agora a gente está estudando os vogais controlados por R. Então, esses sons não existem em português. Então, presta atenção especialmente aqui. E por favor, dá um like, compartilhe para qualquer outra pessoa que quer aprender inglês. E inscreva-se e ligue as notificações, porque a gente está aprendendo muito. Então, R control short R, o que é? É simplesmente, se você se lembra o alfabeto em inglês, tem a letra R, é esse som aqui. Mas como faça esse som na realidade? Começa com esse som aqui de A, que existe também em português, A, e ir direito para Arrr. Então é assim, Arrr, A com boca aberta, Arrr com boca mais fechada, Arr, Arr, Arr. E lembre-se, quando você faz um R, os lados da língua tocam os dentes. Então é Arr, Arr, é assim. Então, vamos para a trava-língua aqui. E boas notícias, que essa som de R só tem uma maneira para fazer, com A, E. Então, mais fácil do que vários outros vogais. Então, Barbie's car is parked far from Bart Star's bar. Isso quer dizer, o carro de Barbie é estacionado longe de Bart Starr. Bart Starr era uma estrela de futebol americano muitos anos atrás. O time dele ganhou o primeiro e segundo Super Bowl, o campeão de futebol americano. Não sei se ele tem um bar ou não, mas faz sentido nesta frase. Então vamos de novo. Barbie's car is parked far from Bart Starr's bar. É um pouco mais rápido. Barbie's car is parked far from Bart Starr's bar. Então, como fazer? Para ver quais palavras são enfatizadas. Então, Barbie's car is parked far from Bart Starr's bar. Barbie's car is parked far from Bart Starr's bar. Então, mais rápido. Barbie's car is parked far from Bart Starr's bar. Barbie's car is parked far from Bart Starr's bar. Então, é isso aí. Só lembre-se, começa com esse som de A e ir direito para R. E então, até a próxima vez. Obrigado por assistindo. E see you next time. God bless you and goodbye.